o quê? Será que vovô trouxe? Será que vovô trouxe? Vai perguntar. Ei, calma, é papai ajeitando o carro. Vai ver se vovô trouxe, vai ver. O que eu vou te dar? Uau! Peraí, deixa a vovó olhar, Pedro. Deixa o vovô dar a ela, Pedro. Meu Deus! Vem pra cá por causa da chuva. Aqui. Meu Deus, que pacotão. Toma o seu presente. Olha o pacote, é pesado. O que é isso, vovó? Dá a volta, olha o que tem na frente. Olha o que tem aqui na frente. Que isso? Ah! Vamos levar lá pra dentro pra abrir? Leva lá pra dentro com o irmão, leva com o irmão. Irmão, leva. Olha a alegria. Aí. Tu gostou, mãe? Então pode abrir. Cadê? Tchan, tchan, tchan. Será que tem uma geladeira aí dentro? Será? O irmão tá te ajudando, é? Será, Alice? Pode rapidinho. Puxa, puxa, Alice. Deixa ela puxar, filho. Deixa ela ter o prazer de abrir. Eita. Isso. Eita. Isso. Mais. Vai, Alice, abre. Deixa eu ajudar ela. Aqui, vovó. Essa aqui lá aqui. É agora. É difícil. Tchan, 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 tchan. Aqui atrás. Puxa aqui, Liz, puxa aqui. Aqui, ó. Aqui. Ai, meu Deus, será que é? Eita, Será que é? É, mamãe. Vamos puxar. Sai da frente. Eu vou Puxa, ajudar. Alice. Segura a caixa. Puxa, Alice, puxa, Alice. Uau! Filha, você gostou? Espera aí, não puxa não, deixa isso aí por enquanto. Meu Deus, que geladeira tão linda! Pode deixar o plástico. Abre. Vê se tu consegue abrir. Não tem. O que tem aí? O que tem aí? Tem que fazer gelo! Olha esse picolé. Fazer picolé! Vamos colocar na cozinha. É aqui na geladeira que faz o picolé. Abre a porta de baixo. Vamos abrir a porta de baixo para ver. Fecha. Cadê o Aigo? Ali, amor. Olha, Alice. O que é isso? Ovinho. Outros ovinhos. Ovinhos. Ovinho. Vamos colocar aqui. É aí que guarda os ovinhos. Isso. Quem deu essa geladeira é tu? Vovózão. Tu tá feliz? Tem ovo, é? Tu gostou? Sim. Ela é linda? Ó, o que tem aqui? Uma gaveta. Meu Deus, a gaveta das verduras. Isso é para fazer gelatina. Meu Deus. Uau, esse pote da mão de Pedro é da manteiga. Tem congelador, já viram o congelador? Já. O que é que tem lá dentro? Olha, que linda, que luxo. Por que tu ganhou a geladeira? Diz a mamãe. Por que tu deixou de quê? Olha pra mamãe, tu deixou de quê? Diz pra mim. Diz logo a mamãe. Ela deixou o pano, foi. Ela não chupa mais o paninho, pessoal, porque já é uma menininha. Aí, como prêmio, vovô João deu uma geladeira pra ela. Próximo. Estamos orgulhosos de você. Foi um abraço que o vovô caiu. Que geladeira.